bagulho, velho. É fácil. Vai lá, Rodrigo, dá a força ali. Tô aqui só na filmagem. Os caras falaram, não acreditam, né, que o troço é... Falar, os caras não acreditam, né, na migratória. Migratória não é pra qualquer um, não. Aqui se separa os guris dos homens. A fumaça não é super,